staring at you. So I'm crazy. Watch you bend that back for me. We won't stop. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Bom dia, como vocês estão? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Aí eu acordei, né? Tomei aqui meu cafezinho. Vocês viram lá, tomei um cafezinho preto bem gostoso com mandioca e margarina. Nossa, é uma delícia, gente. Muito bom. E daí agora eu tô aqui lendo a minha Bíblia aqui, ó. Eu gosto de vir ler aqui na sala. Larissa ainda tá dormindo. Aí eu acordo primeiro, venho aqui pra sala, aí eu tomo um cafezinho, leio a Bíblia. Fui lá ver minhas plantinhas, tomei um cafezinho com leite agora. Que primeiro eu gosto de tomar um cafezinho preto, aí depois que eu coloco o leite. Aí tô aqui, acabando de tomar um cafezinho com leite, tô lendo a minha Bíblia. E é isso, gente. Hoje eu tenho que lavar a janela ali do corredor, do meu quarto. O quarto dos meninos tá bem poeirado. Que esse tempo agora de queimada, né, de muita poeira. Deu uma chuvinha esses dias, mas foi pouco, então ainda tá bem poeirada. Vou dar uma limpeza nelas lá, dar uma cuidadinha lá nas minhas plantas. Vou organizar aqui a casa também, vou lavar banheiro. E tudo que for passando por aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Muita força e coragem aí pra vocês, né? Pra começar aí esse dia de rotina. Que Deus abençoe o nosso dia, que dê muita força pra nós todos, né? Coragem, que a gente tem que ter muita coragem todo dia, né? Tem dia que a gente amanhece bem desanimado. Então, é isso, gente. Eu quero agradecer muito a vocês, tá? A todos vocês que estão chegando aí, tá chegando gente nova. Quero agradecer demais a vocês, tô muito feliz, tá? Com cada um que tá chegando, que Deus abençoe cada um de vocês, a família de vocês, tá? Espero que vocês sempre gostem do meu cantinho, tá? Tento fazer o melhor conteúdo pra vocês. Espero que vocês sempre fiquem aí comigo, dando like, compartilhando, assistindo até o final. Muito, muito obrigada mesmo, tá bom, gente? Então, vamos começar aqui a organizar aqui a casinha. E vocês começam a organizar a casinha de vocês aí também. This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel. Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. For the love, I'm in it for the love, I'm in it for the love, for the love.
can let me know. You know I will show. Now we're zipping the Bordeaux with you through it all. Winter through the fall, you just make the call. Yeah, I'm in it for it all. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. Your breasts in all my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. Your breasts in all my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. Finalizei aqui a cozinha, gente. Passei um paninho aqui com desinfetante Cif, né? Pra ficar bem cheirosinho. Terminei a sala, aspirei, tirei pó. Só passei pano aqui só na cozinha mesmo, que é onde fica mais sujo, ó. Ficou tudo limpinho. As louças eu vou guardar depois. Aqui, gente, eu já tirei as coisinhas daqui, ó. Tirei o micro-ondas daqui. E, ó, ficou bem bonitinho. Tudo limpinho. Aí, gente, coloquei de novo o micro-ondas aqui, que é onde ele fica melhor. Que ele tá com problema. Daí, se eu ficar tirando ele daí, acredita? Eu não sei que mistério aqui é. Mas as outras tomadas não fica muito bom. Só aqui que ele fica bom. Por isso que eu voltei com ele no lugar. Vai ficar aí. Tudo limpinho, ó. Fazer aqui um suco, gente, maracujá. Olha que grandão que eu trouxe lá do sítio da minha comadre. Domingo. Fazer um suco pros meninos almoçar. Larissa mais o Bruno. Eles são doidos com suco, meu Deus do céu. E olha que lindo que tá. Ó, bem cheio. Um maracujá desse aqui dá pra fazer uns 3 copos de suco. Beleza, esse maracujá bem forte. Ele é bem grande. Ó, tanto de polpa. Já coloquei açúcar, agora é só bater e coar. Maracujá é o que a gente mais gosta aqui em casa. Ó, ficou bem forte, deu quase uma jarra de suco, um maracujá, mas também bem grande. E deixa eu mostrar pra vocês como que venceu o sol gostoso hoje, gente, bem quente, ó. Coloquei no tapete. A Larissa aqui, o meu na janela. Olha que delícia que tá o sol hoje. Tá bem quentinho hoje. Aqui o tempo, acho que já vai acabar o frio. Aí amanhã assim meu friozinho. Até eu tô com essa blusa de frio, vou já tirar. Tá meio friozinho, aí mais tarde já vai esquentando. Aí, ó, já arrumei aqui a cama. Arrumei aqui as camas. Daí eu vou agora aspirar aqui, tirar pó. Já tirei ali do guarda-roupinha da Larissa, que todo dia ela tira aqueles brinquedos. Então quase todo dia eu venho passar aspirador, já passo um paninho ali. Vou só tirar aqui mesmo da cabeceira, poeirinha. Tirar aqui desse rack, passar um paninho aqui rapidinho, pra tirar uma poeirinha aqui mais nesse cantinho aqui, ó, que junta muita poeira, às vezes eu passo até o aspirador aqui em cima, eu abro, afasto um pouquinho e passo aspirador. Daí eu vou passar aqui, daí eu vou almoçar mais ela, daí eu vou lavar lá fora, pra poder, né, ficar tudo limpinho.
Já. E ó, cama do Larissa, tá arrumadinha, tudo organizadinho, graças a Deus. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Jogar lisofome aqui, ó, nos ralinhos aqui da pia, lá no box, ó. Eu tudo limpinho, lavei o box, ó. Bem limpinho, um pouco molhado ainda. Joguem aqui no vaso também, eu gosto de jogar. Esse lisofome é muito bom, né? Ele mata 99,9% das bactérias, de germes. Então eu gosto bastante. Ficou assim, tudo limpinho e cheirosinho. Agora eu vou lavar aqui, gente, a janela e vou tirar aqui algumas plantas daqui, sabe, que elas estão meio feinhas.
até depois eu poder mudar para outro vaso maior, botar estruminela adubo, sabe, ajeitar, porque senão fica muito sufocado aqui de muita coisa, também fica até feio, muito, muito cheio. Daí eu vou tirar aqui algumas plantas aqui, vou colocar lá perto do portão ali onde eu vou para a garagem. E depois eu vejo o que eu vou fazer com elas. Tem que, né, mudar de vaso, ajeitar elas, replantar. Porque elas estão muito feinhas agora por causa do tempo, do frio. Daí eu vou lavar aqui, já tudo bem limpinho. Gente, eu vou mostrar pra vocês agora como ficou. Tudo limpinho, olha que gostoso que ficou. A janela bem limpinha, ó. Coloquei aqui a vassoura pra secar no sol. Ficou tudo limpinho, gente. Tá tão poeirada. Ela não tá molhada ainda. Mas ficou bem limpinho. Tava muito sujo, muito sujo. Aí tirei um pouco das plantas, essa daqui tem que ficar aqui mesmo, que é 11 horas, né? Tem que ficar no sol, ela ainda não tá dando, mas eu acho que tá bem pertinho de começar a botar flor de novo. Deixei essa daqui, ó, o chão tá até um pouquinho molhado ainda. Esse aqui, gente, é um pé de pimenta, pimenta malagueta, que meu marido tá pelejando com ele aqui, mas tá dando uns pulgãozinho aqui, ó, tá indo pra frente, não, mesmo deixa aí, não quer arrancar, jogar fora. Aqui é a minha plantinha que meu filho me deu, tem que ficar no sol também. Essa daqui também é do sol, ó. Aí tô deixando aqui. Aqui as pezinhas de morango, ó. Plantei aqui. Daí tô deixando essas outras aqui, mas eu vou encher tudo de morango aqui, ó. Olha que bonitinho. Ficou assim. Ficou assim. Aí eu coloquei essa daqui também, que é do sol, que ela vai dar rosinha. Essa daqui eu replantei essa semana, ó. Nem mostrei pra vocês, ó. Replantei ela. Água. E assim, ficou tudo limpinho aqui, ó. A janela. Tava um poeirão, vocês nem imaginam. Só que ainda tá a poeira ainda, né? Ainda replantei essa daqui também, gente, ó. Bonita ela. E é isso, gente. E agora eu vou finalizar com vocês aqui todo descabelado, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, tá bom? Olá, dona Larissa. Mãe, eu vou te contar, mãe, uma coisa. Aquela ali que te derrubou aquele. E depois ele beijou aquele com ela. Ah, não pode beijar aí. É só aqui no rosto, não pode beijar aí. É o desenho, gente, que ela tá assistindo. Ai, até no desenho tem essas coisas que não é legal pra criança, né? Então, gente, eu vou encerrar por aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostou, deixe um like aí. E muito obrigada pela companhia. Tchau e até o próximo vídeo, se Deus quiser.